Salve, rapaziada, salve meus queridos. Tô aqui gravando, o celular tá na tomada. Hoje foi foda, correria total, não deu tempo nem de carregar a bateria do celular. Mas vamos lá, rapaziada. Hoje quero trazer um assunto pra vocês bacana. Daquele modelo, né? Eu tô mais tentando ensinar do que mostrando meu trabalho, mas eu sei que isso está acrescentando com muitas pessoas, pois eu recebo diversas mensagens aí que a gente está fortalecendo com essas pessoas. E por que não ter felicidade em fortalecer, em ajudar e ensinar, né? Talvez essa seja a nossa missão. Então bora pra cima, deixa o like, se inscreva, compartilha e tamo junto. Rapaziada, olha só essa bagunça. Isso aqui é sinônimo de correria, mas não de desorganização. Isso aqui é igual quem tem muitos cachorros, e muitas vezes são todos iguais, mas você sabe quem é quem. Mas vamos lá. Esse aqui é o motor da Crosser, tá quase finalizado, tá? Estamos acertando alguns detalhes. Olha a grossura dessa camisa, tá? Pistãozinho forjado, depois vou mostrar melhor isso aqui para vocês. E o que eu quero dizer com isso aqui, tudo que tá aqui, porque isso aqui é o meu trabalho, isso aqui tudo faz parte de um motor, tá? Comando, cabeçote e tal. Então essa dica aqui, esse spoiler, essa ajuda, é para você que tem um projeto que muitas vezes está muito forte, mas não desenvolve, não dá velocidade final. Muitas vezes você quer meter taxa, quer meter pino cursado e muitas vezes diâmetro de pistão, mas você não investe no principal, que simplesmente é só isso aqui, só. Isso aqui qualquer um pode tornear, comprar e tornear e fazer. Isso aqui pode ser uma dessa, qualquer outra, pino, virabrequim, curso na placa, pode pôr 90 de curso, pode pôr a biela que vocês quiserem, de 20, 30 reais, de 800 reais, de 1000 reais, pistão a mesma coisa, tá? O que vai mudar é só a durabilidade, mas estou falando aqui nesse vídeo em eficiência. Cilindro, pode ser um mais jaguarinha da internet, ou pode ser um cilindrão racing desse encamisado, certo? Mas aqui, meu amigo, se não tiver de acordo, não vai conversar. E o que eu vou falar aqui hoje é a respeito desse conjunto aqui, taxa de compressão, o que usar, não usar, e vocês vão aprender muito relacionado a isso, um vídeo simples e curto, então preste atenção no que eu vou passar para vocês. Rapaziada, vamos lá, só vou desligar esse ventilador aqui de cima, para não atrapalhar muito no áudio, beleza? Vamos partir de um projeto aqui, básico, que é mais comum aí. Vamos usar a linha Honda, não estou com preconceito contra nenhuma marca, mas vamos usar aqui, né, a Titan 150 como referência, porque é a moto mais preparada, acredito eu, no Brasil, tá? Número 1. Número 2, 160, e número 3, Twister 300, na minha concepção, tá? Respeito a opinião de todos. E às vezes a galera, cara, eu tenho taxa tal, qual taxa eu uso? O primeiro fator de tudo, quando você fizer uma preparação, se você for fazer algo bem feito, procure por alguém que entenda, tá? Não procure pela mídia, não procure pela aparência, pela boniteza, se é na garagem da casa ou se é uma empresa bonita, procure pelo conhecimento. Por quê? Muitas vezes, isso praticamente aí 60, 70%, pensa bem, o que é 70% para você? Para e analisa. Então 70% dos motores preparados hoje no Brasil, eles não desempenham como deveria. Por quê? Se eu pegar hoje uma 150, colocar lá um 3, 4 milímetros, 190, 70, e eu for seguir a risca ali a questão da taxa de compressão, esse motor não vai rodar. Então, às vezes, alguns motores rendem melhor sendo menor do que o maior. Mas por que isso? Hoje, para você colocar uma taxa, vamos aí usar 12, 12,5 de álcool, num 4, num 190 ou num 70, para rodar no álcool com um comandinho, para você extrair toda a potência dele, já torna complexo. Mas por quê? Porque a eficiência do cabeçote, quando você aumenta a taxa, a eficiência dele tem que ser maior. O calor desse motor vai ser maior, vai ter que dissipar mais calor. Então são vários fatores que começam a pesar na balança.
Então colocou o pistão maior, opa, ganhamos ali no peso. Ah, vamos colocar um comandinho, mais um pouco, um pino cursado. Então, aí quando você começa a querer equilibrar tudo, o projeto, a balança vai fazendo isso, entre o desempenho e a perda dele. Mas por que isso acontece? Porque muitas vezes o cabeçote não está correto. Então, às vezes o cara fala, pô, mas o quadrinho ganhou do 70, porque ele precisou de menos alterações. E com coisas mais básicas ele funcionou melhor. Então, rapaziada, se vocês quiserem fazer um projeto legal, tem que seguir a risca. Ah, mas eu não posso. Monta um projeto pequeno, que caiba no seu bolso, mas que fique bem feito. Outro fator, rapaziada. Comando, mostrei para vocês lá no meu Instagram semana passada, um comandão, cara, de 150 que eu fiz, que já até viajou, enorme, que não passa no cabeçote. Aquele comando vai rodar no motor de 150 com 400 cilindradas. Então vocês imaginam o tamanho desse projeto, tanto de pistão quanto de válvula, usa 40 por 36, né? Que hoje é a realidade dos motores de arrancada. Um comando desse para a rua não tem nada a ver, não vai funcionar, nem funciona. E outra coisa, o cliente que está nesse meio, ele já está preparado para alguma quebra, ele está preparado para algum imprevisto. Então a gente que vai dispor de sair do original para um motor preparado, você tem que estar preparado para suportar os problemas que vão vir junto. E algo que é interessante é que a gente trabalha sob medida, por quê? Porque cada caso é um caso. Então quando as pessoas me perguntam por que que teu comando não é por nível, não adianta fazer o nível 1 para atender o 4mm. Existem mil possibilidades de montar um 4mm, 4mm seco, 4mm com pino de 2, 4mm com pino de 3, 4mm com virabrequim de 160, 4mm com virabrequim de 160 e pino de 2, com pino de 3, cursado na bolacha. Então não tem como eu especificar que o nível 1 é para 4, o nível 2 é para 190, o nível 3 é para 70. Não, isso não existe. Você já ouviu falar que o comando é a cereja do bolo? A cereja, meus amigos, você coloca em cima quando você termina o bolo, você não põe no meio da receita. Então isso que exige o funcionamento bem feito da peça. E eu quero agradecer aqui no meio desse vídeo, imensamente de coração, cara, a cada um de vocês que compra o meu produto. Não é porque vocês colocam feijão na minha mesa, é porque eu sei que vocês acreditaram em tudo isso que eu estou falando aqui, e de certa forma vocês vão me dando credibilidade. Eu vou cada vez mais animado, me empenhando, me estudando, me certificando cada vez mais da qualidade, vendo os feedbacks todos os dias positivos. Aí vocês falam, pô, mas esse cara só tem feedback positivo? Não, também tem negativo. Mas quando é negativo, eu tenho certeza que é algo que não está no padrão. E eu vou lá, paro de almoçar, paro de jantar, paro de trabalhar para atender o meu cliente e ver o que aconteceu. Então aqui eu não tenho uma equipe que vai ficar respondendo vocês. Eu não tenho um robô automático. Aqui trabalhamos eu e a Suelen. E a gente, ah, mas demora o atendimento. Pode ser que demore, galera, porque a demanda é grande. A gente tem muitas pessoas para atender, tem muitas pessoas que comprou produto do fulano, do ciclano, e quer tirar dúvida com a gente, porque a empresa não presta um pós-venda. Tem empresa, galera, tem cliente de cara famoso aí da internet, o cliente compra com eles, não consegue nem devolver a peça, porque eles não respondem, entendeu? Aqui, galera, demora, demora, mas todo mundo é respondido, a gente atende. Demora, demora, mas a gente responde, a gente resolve, a gente atende. E a gente tem prazer em fazer isso, por mais que seja cansativo e muitas vezes estressante. Mas vamos continuar aqui. Então, continuando, rapaziada, se vocês não vão ter a condição de investir num projeto 100%, começando a projetar ele desde um virabrequim, uma biela, um pistão, fazer um cabeçote bem feito, não exagerem nos diâmetros. Invistam em kits menores, tá? Até porque hoje, se você quebrar um 4mm, é barato para você refazer. Agora, se você quebra um 70, né, um projeto bem feito, já começa a encarecer. Por quê? Se seu cabeçote é válvula grande e você acaba perdendo um cabeçote desse, hoje nada nada para você fazer um cabeçote bem feito é R$ 2.000 para um 70,
Nada, nada. Por que que eu falo nada, nada? Porque existe desde o cabeçote mais básico para 1,70 até um cabeçote aí já nível altíssimo, tudo que dá para 1,70, que não ficaria por menos de R$2.000. Então, quanto mais caro o projeto, mais difícil para você se levantar novamente, né? Então, invista em projetos menores. Se for montar um projeto maior, não tiver todo o investimento, mas mesmo assim quiser, evita colocar tudo à risca. Como assim? Evita colocar um pino de curso muito grande, evita pôr uma biela muito comprida, evita colocar uma taxa de compressão muito alta. Às vezes a gente recebe algumas etiquetas aqui de cliente, moto para dia a dia com 13, 14 de taxa. Então assim, esse não é um projeto ideal. Vai usar dia a dia? É até, tem coisas assim que eu nem comento, que são experiências minhas que dão certo. Por isso que eu falo que tudo é experiência. E acredito que não deveria existir preparador que não foi mecânico. Mas os meus motores de arrancada, que eu andei por muitos e muitos anos, tem um recorde de tempos, ainda que até hoje não foram batidos por projetos muito maiores, rodavam no metanol com nitrometano. Isso varia, porque a gente às vezes vai melhorando o projeto, às vezes chega num ponto, não tem como voltar para trás, a gente faz outro pistão, faz outro cabeçote. Mas já cheguei a rodar com 9,5 de taxa no metanol. E aí eu vejo pessoas falando, não cara, metanol é 14, é 15, é 16. Então tem que avaliar a sua necessidade, o seu uso, né? Porque senão você nunca vai chegar naquele desempenho que você busca. E muitas vezes você vai se frustrar. E vai ser uma daquelas pessoas que vai falar, pô, preparação não presta, motorzão não presta, compra uma moto maior. Mas na verdade você foi pelo caminho errado, ou às vezes achou uma pessoa que não conseguiu te instruir da maneira correta. Porque opinião hoje, infelizmente, né, existe milhares, ainda mais através aqui do YouTube. Então fica complicado, né? Cada hora um fala uma coisa e de uma maneira diferente. As pessoas se vendem muitas vezes por dinheiro para falar bem de marcas, de produtos, de escape, dentre outros, né? E acredito que vocês têm que sentir no coração de vocês quem vocês devem confiar e seguir essa linha de pensamento, seguir essas experiências para que vocês possam se frustrar menos e ter maiores resultados com menos gastos, tá bom? Rapaziada, esse é o vídeo de hoje. Obrigado a todos que estão curtindo, que estão comentando. Isso é muito importante para o crescimento do canal. A gente já está aí atingindo 170 mil inscritos. Sou muito grato a vocês, porque sei que cada um que está aqui é porque realmente gosta. E é isso. Tamo junto. Que Deus abençoe aí a semana de vocês. Logo, logo tem mais vídeo, muito mais bacana. E também me acompanha lá no Instagram para vocês acompanhar o nosso dia a dia e tudo que a gente faz aqui na empresa. Fiquem com Deus aí, forte abraço e até o próximo vídeo.